Salve, seu Destranca. Bom dia. Deixa eu só dar um não, mano. À vontade. Tá averiguada, porque o negócio tá triste. Deixa eu filmar no cavalo. Só que vai ver, você sabe, eu não sou algum, mas eu sou vegetariano. Pente fino, né? O pente fino tá feio. Tá fininho, tá fininho, tá fininho. Tá cedo, é. Que bom, seu Destranca. Estamos naquela mesma base, tá ligado, negão? Fazer um negócio bonitinho. Só que Sim. igual meu puff misturado com coco espinho, mas não tem problema, não. É uma mistura boa. Tá certo. Tem que pegar esse segundo, escutar, não entender direito, vai pro primeiro. Tem os números, né, negão? Tem tudo direitinho lá. Tem os números direitinho lá, tem que fazer bonito, né, negão? Foi feito direitinho, sim. Como eu lhe falei, não vou perder o meu jeito. O senhor tá ligado que eu tô aqui, mas eu não tô sozinho. Tem uns malucos aí, tem até duas entidades aí que trabalham com o senhor, que é o Exu da Sete Cabras. Tá ouvindo, maluco? Sim, senhor. E também tem o Exu Mirim aí também que trabalha aí na sua cova. Mas nós tamo junto, porque nós estamos muito doidos. E vamos lá pro Evangelho lá, com o Exu de Estregão. Tá certo. Até o negócio aí, vamos tocar aqui. Seu Destranca, queria aproveitar a oportunidade da conversa que nós vamos ter sobre o Evangelho e fazer uma proposta diferente com o senhor. Ver o Eu que não que tenho você. pressa, não. Dá a tua caixa aí que eu trabalho de aqui, tá ligado, mano? Tá certo, vamos ver o que que você acha sobre isso. Tava pensando se não seria interessante, como nós estamos tratando do Evangelho do Lar, nós fazemos um trabalho também relacionado à Bíblia. Uma explicação, do seu ponto de vista sobre a Bíblia, o que que você acha? Eu vou dar um papo pra você, de boa. De boa é um barato interessante, mas ao mesmo tempo, maluco. Não é que o Evangelho, segundo o Espiritismo, seja melhor. Particularmente, é papel e letra. Ambos, Evangelho, Bíblia, Corão, escambau todo. É meu jeito de ser, não vou mudar. Não por falta de vontade. É meu momento, tá ligado, maluco? Sim. Mas eu vejo assim, entendeu? Tem tanta gente que pega do Evangelho segundo o Espiritismo e sataniza aquelas palavras lindas, maravilhosas, aquele conjunto de frases angelicais, não por estar lendo, mas simplesmente por apenas ler sem nutrir. E depois, quando vão na casa espírita, quando tem referência de outras linhas espiritualistas, é o pior de que demônio. Fica falando mal dos outros, maldizendo a vida do próximo, desfazendo da fé alheia. E aí? O livro ajudou alguma coisa? Ajudou porra nenhuma. Não é letra que vai mudar a tua vida. É tua moral e tua ética e tua reforma íntima. Então nós vamos de novo agora. Vamos pra Bíblia. Vamos pra Bíblia dos Aleluia. Tá ligado, mano? É a mesma coisa. É um livro cheio de letra. Entendeu, né? Cheio de 9 horas, que pode ajudar muitas pessoas, mas a forma de interpretar, assim como o Evangelho no ar, assim como o caso, perdão, pelo Evangelho, segundo o Espiritismo, o Evangelho que for, vai muito no grau de consciência, na moral, na ética, da pessoa que vai executar o seu desmembrar, o seu desvelar na vida. E aí, que foge tudo? As pessoas lêem o bagulho com o umbigo. Verdade. Enxergam pelo nariz, aí fode, né? Aí fica difícil. E quer escutar o quê? Escutar pelos cotovelos? Aí vira toda conveniência, tá ligado? Muito louco. Então, por mim, né, com todo o respeito do senhor, essa vez nós vamos fazer o Evangelho lá. Da próxima vez nós passamos para outros livros aí, voltamos para o Evangelho, vamos fazer uma comparação. Já lhe disse, negão, comigo não tem esse negócio de Exu ignorante, não. Comigo Tá não tem. certo. No momento que eu não souber, eu calo a minha boca. Agora, se eu puder me dar meu ponto de vista, que no mínimo, não convide as pessoas e não vá sugerir as pessoas a, como se diz até, a manter uma posição que elas não tenham naturalmente, então eu calo minha boca. Fico quieto. O meu ponto de vista sempre vai ser muito doido. Dentro de um ângulo que deixa as pessoas pensando por si mesmas, pode até me condenar. Já é uma vitória para mim. Se alguém me condenar e alguém me criticar, pelo menos ela pensou alguma coisa, se é de bom, se é de ruim.
problema é dela, foda-se. Tá certo. Mas pensa nisso, porque uma colocação É bíblica. verdade, né? Eu já aceitei, eu já falei pra você, comigo não tem ruim, eu sou do tumulto. Ah, então, beleza. Uma visão mais de fatos históricos também, eu acho que seria bem interessante. O barato da história. Perante o trabalho. Eu já disse isso no primeiro, vou falar de novo para deixar bem ciente essa criatura. Eu sou um Exu, mas não sou retardado. Eu sou um espírito livre que milito num médium que tem como mentores espíritos que convocaram o mesmo médium para fazer um trabalho universalista ante a espiritualidade. Ele hoje, Edson Luiz Garcia da Rosa, como ser carnado aqui nessa terra. Então, por um médium ter essa missão, como vocês falam, eu venho falando assim. Qualquer entidade da Umbanda, qualquer entidade espiritual vai dar o seu parecer do Evangelho se os médiums deixar, seu agrupamento deixar. E também se o grau de consciência também, dizer, do médium preferir, porque sabe como é que é? Tem gente que dentro, diz que Exu é demônio. Deus livre, Exu fala em Jesus. Não pode. Eu posso falar do capeta. E são povos umbandistas, alguns. Hoje está mudando um pouquinho. Tá ligado, Maduro? Menos mal. Aí imagina os outros de fora vão pensar o quê? Como eu tô pouco me lixando, o que os outros vão achar? Vamos fazer o Evangelho. E vamos também ler aí a Bíblia, que não tem problema, não. Tá certo. Então, para começar esse nosso trabalho de hoje sobre o Evangelho, vamos começar aqui do capítulo 2, Autoridade da Doutrina Espírita, Controle Universal do Ensino dos Espíritos. Se a doutrina espírita fosse uma concepção puramente humana, não teria como garantia senão as luzes daqueles que a tivessem recebido. Ora, ninguém neste mundo poderia ter a pretensão de possuir sozinho a verdade absoluta. Tá bom, só para aí, Breno. Para e marca o barato aí. Tá marcado. Espero que as pessoas prestem muito bem atenção no que o senhor está lendo do livro, não no que eu falo. O que eu falo é para sentir, não é para calcular. Apesar que tomara a Deus, como se fala aqui, a Jesus, que as pessoas também entendam e concebam para compreender o que o Evangelho está tentando dizer através desses espíritos, não de mim, que são evoluídos. Tá ligado, mano? Cacaxé é essa. Ele deixa bem claro nessa passagem que a verdade não é do Espiritismo, mas a verdade pertence ao Espírito. Eu estou dando o meu ponto de vista, tá ligado, meu tutor? E quando ele diz isso, eu estou falando do meu ponto de vista. Não estou induzindo ninguém a pensar como eu penso. Ele tenta dizer que o Espírito, só que eu estou levando para o lado mais psicológico da coisa. O Espírito. Ele vai se desvelando, vai se demonstrando ante a sua realidade através do estudo que ele faz em si, por si mesmo, por si próprio, mergulhando para dentro de si. A verdade, ela é definida, fragmentada em alguma coisa, que quando se junta, forma todos nós. Tá ligado, muito doido? Sim. Então não tem como um espírito chegar, eu, por exemplo, vem aqui e dizer, olha, eu sou da Umbanda, trabalho, faço meus preces na linha de Umbanda, mas também eu faço meus preces na Casa Espírita, como o Dr. Wagner. Hoje eu vou dar um nome, viu? Dr. Wagner, é o nome que eu dou em Casa Espírita. Psicografo, primeira vez psicografo. Não trabalho psicofonia ainda com outros médiuns, mas psicografo com esse nome, Dr. Wagner. O que que acontece? Tanto como destranca a roda da alma, como Wagner. Eu não sou dono da verdade, eu sou uma parcela definida em mim mesmo, perante os meus conceitos, minhas acepções e minhas concepções do que eu vivo e convivo com o real e a realidade que me cerca e a naturalidade da verdade que eu nutro, maluco. Eu não posso vir aqui ditar a verdade, porque eu sou ditar a verdade, mesmo sendo um espírito de luz, eu passo a ser mentira. Mas como é feito comumente, você passa a sua verdade para falar Mas essas é aí que questões. está o que o maluco aí do livro está falando, doido. Mas é isso aí que as pessoas. Nós estamos falando, meu irmão, e parando em trecho bem pequenininho, que é para ler entre linha. Sim. Que é para sentir o barato, porque senão não adiantou não ler. Então vai usar como papel higiênico no banheiro. Eu não retiro o que eu falo, não, tá ligado, doido? Porque é isso que as pessoas fazem com os livros santificados.
Só falta cagar em cima. Porque fico cagando com maldizer e palavras profanas, pior que um filho da puta, quando eu falo, as pessoas ficam se ofendendo. Na vida dos outros, se fazendo de espírito. Espírita se desfazendo de espírito, negão. O que é isso? Espírita se desfazendo de um preto velho que vem com amor, um caboclo que vem com amor e um Exu que vem com amor. Então o que é isso? São doidos, são loucos. Quando não é também um bandista pegado mais nos arquétipos, não deixando nós espírito demonstrar que nós somos. Então fica difícil. Então vocês estão cagando pela boca. E a latrina fica em cima da tua cabeça, fica dentro do teu cérebro. Que é isso que vocês fazem? Eu não estou baixando o nível, não. Eu já falei para o senhor, vou falar mais uma vez que eu sei que tem gente que está escutando aí. Eu não vou perder, dentro da egrégora que eu venho, a minha originalidade. Mas eu vou dar meu par. Não a minha verdade. Quando eu digo a minha verdade, eu não estou mentindo para ninguém. A verdade que eu estou passando é perante o meu grau de consciência. Mas quando eu falo a minha verdade não é absoluta, porque eu só sou mais um maluco. Se o senhor falar com outro destranca-rua, com outro médio, já é outro pensamento. Se o senhor falar, por exemplo, com o Pai José da Caridade desse médio e com Criptos, duas entidades que vêm no meu médio, pode até dar o ritmo da dança parecido. Mas a melodia vai ser diferente. O estado emocional, o olhar crítico, o crivo psíquico vai ser diferente. Por quê? Porque o médium não é melhor, mas nos dá subsídio. Ele não fica interferindo tanto. E para não interferir tanto, o médium precisa se conhecer para conceber o que é real. Não adianta querer conhecer nós sem ele viver a realidade, no mínimo, da reforma íntima dentro de si. Daí ainda montar o quê? Incorporando em gente que não tem nem vergonha na cara. Não sabe nem o que é um mais um, vai dizer que é três. Vai dizer que depois do A é Z. Daí fica difícil, muito dói. Cega a barca, maluco. Você sabe que eu sou calmo, né? Sabe que eu sou calmo, mas de vez em quando eu me estresso com alguém. Não tem problema, seu destranca. É, vamos seguir essa linha então do capítulo 2. Vamos seguir devagarinho. É na maciota, né, mãe? Relaxa, maluco, relaxa. Tá certo. Se os espíritos que a revelaram se houvessem manifestado a apenas um homem, nada lhe garantiria a origem, pois seria necessário crer sob a palavra no que dissesse haver recebido os seus ensinos. Tá bom, negão. Vamos parar aí de novo, que é entrelinha. Aí seria como se fosse uma única pessoa revelando uma única verdade. Mas é o que eu falei da sinfonia, é o toque. Agora, o crivo do realismo de nutrido. Por exemplo, São Agostinho. Vou dar esse papo muito doido. Puf, bonitinho. Não tô debochando, não, meu jeito, é bonitinho mesmo. Sim, São muito bem. Agostinho. Aí falou lá, psicometrou, psicografou, telementou, irradiou, psicofonia, deu o nome que vocês quiserem. Numa menina lá na França, e depois noutra na Itália. Estou dando um exemplo, não estou dizendo que ele fez isso, tá ligado, né? As informações, se for mesmo São Agostinho, vai fechar. Agora, pode-se notar que o ritmo de vírgula, de ponto e de pausa, de um para o outro médio pode diferenciar. Mas a rítmica do amor é a mesma. É a São Agostinho, não é? É óbvio que é. É isso que as pessoas não prestam atenção, maluco. Elas querem o quê? Que Exu se enfeite, que Exu pegue, meta o pé na mediunidade da consciência dos médios e diga: eu sou dono da tua existência, abre o teu corpo que eu quero entrar. Porque é isso que algumas pessoas pensam. E no mesmo livro, deixa bem claro que espírito não vem fazer maravilhas nessa terra para idiota, ser humano, ficar se maravilhando. Perder o tino da sua própria vida, de no mínimo na carne, tentar viver em paz com si próprio. Quem gosta muito de maravilha, vai pro circo, lá no picadeiro, ver palhaço, virar cambalhota. Tá ligado? Muito. Agora eu tô começando a me afirmar mais no médio e a coisa vai fluir cedinha, ceda. Tá certo. Admitindo-se a absoluta sinceridade de sua parte, poderia no máximo convencer as pessoas do seu meio, poderia fazer sectários, mas não chegaria nunca a reunir todos. Tá bom, né? Então, olha só. Só assim vai fazer as criancinhas acreditar. Foi isso que ele tentou dizer. O espírito puro teria que provar algo para fazer o quê? Sectários, prosélitos, crentes. Não no sentido religioso, mas por que não dizer no sentido filosófico e científico da coisa? Mais no científico, nesse caso, porque vocês têm que ver para crer. Tá ligado, mano? Sim.
filosófico depois, porque vocês têm o quê? Conceber para começar a existir fora, de uma forma real, mesmo que já está, porque também vocês não veem um palmo da frente, mas quando vocês concebem fora e concebem si mesmo, naquilo que vê, você toca. Então você crê. Então você passa a ter fé. Passa a ter credibilidade perante a tua realidade, de ser vivo, ciente ou não, consciente, desperto ou não, ante a tua existência que vive no momento, a tudo que lhe rodeia, perante a graciação daquilo que tu emana como favorito, não favorito, bem e mal, certo e errado, verdadeiro ou falso, muito doido. Eu estou dando minha letra assim, em vários níveis de consciência, porque sei que para quem quer pensar, eu estou falando a mesma coisa, só que do meu jeito. Meu jeito é povão. Tá Tem certo. frescura comigo, não. Tem ruim, tem errada. Seu Distrack, então seria por essa necessidade que foi colocada agora que houve todos os fenômenos físicos, até mesmo as visões e alguns chamados milagres naquela época, para dar embasamento a isso, Vou então? te dar. O pensamento humano. O pensamento humano é cheio de interesse. Que mergulho no poço. Para não dizer na poça da conveniência. Manifestações assim, desde o Velho Testamento existe. As pessoas têm que entender que a doutrina espírita é uma fração mínima perante um macrocosmo recheado de consciências espirituais. Tem espírito que não é espírita, maluco. E aí? Ele é maldito? Ele é sem luz porque não é espírita? As pessoas têm que parar de classificar e botar no toninho. Doutrina B é inferior, doutrina A é superior. Aí fode. Se você não chegar muito longe, não, um pouquinho antes, de 1800 e alguma coisa aí que começou, a Revolução lá na França, dos estudos, que não tinha nada a ver com doutrina espírita, era estudos científicos da espiritualidade. Tá ligado, Luiz? Falando antes da doutrina espírita, mas do estudo aí do Kardec, escambau todo aí. Tá ligado, mano? Porque até então os estudos eram mais profundos na Rússia, na Alemanha, depois que começou na França, mas quem quiser procura vai entender o que eu tô falando. Na raiz, nesse momento de revolução. Quando trouxeram para cá os espíritos, o advento da verdade, é óbvio que perante o planeta Terra, a evolução humana, o maná, o pãozinho limpo, a água viva do Poço de Samaria. Tá ligado, muito doido? Trouxeram para nós, vou falar assim, me colocando na jogada também, que eu sou um espírito aí que tem que evoluir mesmo, porque eu sei que eu tenho que evoluir. Não é porque esse grande fulano não veio. Os espíritos angelicais que formataram o Evangelho segundo o Espiritismo, um ângulo, vamos repetir de novo, um ângulo para vocês mergulhar. Agora, se você vai mergulhar com os braços abertos, com os braços fechados, de cabeça, de bumbum, de barriga ou de paleta, de costas, é você que sabe se vai mergulhar no conhecimento da alta espiritualização. Porque esse livro aí, o Evangelho segundo o Espiritismo, ele é uma base mundial para a autoespiritualização, mas ele não é uma base universal para a espiritualidade. É aí que fica os dodóis. Agora eu vou ficar dodóis espírito falando isso. Mas eu retiro. Perdão, me refiro o que eu vou dizer de novo. Muito dói. Nem todos os espíritos no macrocosmo espiritual são espírita, louco. Nem segue isso aí. E aí? São demônios agora que não são? Porque ficou uma classificação aqui no Brasil, porque se o espírito não é dentre. Se enquadrar nos cinco livros da codificação é amaldiçoado. Eu não estou pegando pesado, não, é a realidade do coração de muitos. Infelizmente. Passadamente sai pela boca, que fede que nem merda da maioria. Por isso, é por isso então a não aceitação de alguns irmãos nessas casas espíritas, como Exus, Preto Velho e Caboclos. Aí que tá, né? Eu digo para você, eu vou falar agora porque eu sou de criar tumulto. Ante ainda a infantilidade de muitos umbandistas, nem dá para aceitar mesmo, né? Vamos fazer o quê lá? Avacalhar o trabalho dos outros? Porque seria para avacalhar, porque tem muito umbandista que acha que Exu é demônio. Tem muito umbandista que acha que Preto Velho é retardado, é ignorante. Quer obrigar Preto Velho a ficar
e Preta Velha ficar naquele estabismo de arquétipo o resto da eternidade? Então fica difícil. Eu posso comer Exu, independente de vir também em outras linhas aí, maluco, como já acabei de falar, em umas casas aí, psicografar como o Dr. Wagner. Eu digo Dr. Wagner, que é assim que me chama. Por mim, só Wagner e tá bom. Tudo é. O papai é. A linha é seca e fina, é cera. Mas também tem aquele bagulho. Eu posso vir. Eu vou falar com o mesmo tom de voz, eu só não vou falar palavrão, porque o senhor tá notando que eu já não tô pegando muito pesado nos palavrão, porque fico dodói. A palavra podre fica no coração, porque é lá que você nutre a merda. Mas eu falo. Mas eu não noto tudo isso em mim. Só eu sei disso. Eu e Jesus. Só por eu e Jesus saber, porque é espírito, você que me ouve não pode me condenar. Por quê? Você é Cristo, está dentro de mim para saber? Sabe da minha íntima verdade? Ou você só sabe do som que sai da minha boca que te incomoda? E é porque o teu coração é poluído? Ou tu que é podre? Tá ligado? Vai funcionar, né? As pessoas veem essa papagaiada muito doida. Então vamos seguir a linha do Evangelho de uma forma mais amena, mais bonitinha, porque estão aqui me aconselhando para pegar mais leve. Mas tem umas coisinhas aí que dói na mente, como vocês falam na terra. Dói na consciência. Ah, você perde a paciência, perco mesmo, meu irmão. Porque ultrapassa, estrupela todos os processos de idiotice humana. Umbanda é umbanda. Espiritismo linha kardecista, alguns falam assim porque é errado, não existe linha kardecista, mas alguns falam, tudo bem, linha espírita. O nosso planejamento não é falar nem de Umbanda, nem de doutrina espírita, nem o Evangelho. Mas como saiu esse assunto, os espíritos da Umbanda podem trabalhar numa casa espírita, tranquilo, nós vamos respeitar a doutrina, negão. Eu não vou pedir um charuto, eu não vou dar gargalhada. O preto velho não vai pedir nem a arruda, mas nós vamos trabalhar, não tem os médios de ectoplasmia? Se nós precisar desse tipo de artifício, nós materializamos através do cheiro, de defumação. Mas as pessoas são burras, são tudo doido, não penso nisso. Quantas casas espíritas aí, para quem está me ouvindo é espírita, nunca senti um cheiro de charuto dentro da sala de desorganização? Ou um cheiro de arruda forte? O que que aquilo ali é? É o puff? É o doutorzinho espírita que está materializando? É os preto velho para o espiritual? E aí? Aí é permitido nós trabalhar, agora não pode saber pelos olhos que nós estamos lá se manifestando. Aí fica difícil, maluco. Isso é hipocrisia pura, mas que estudo besta é esse que vocês fazem? Estudo conveniente ao quê? Ao cumprir do chacrinha. Quando se abre uma casa de caridade espiritual, a casa é dos espíritos. Quem manda na casa é os espíritos, não é as pessoas. Aí muitas vezes lá, na casa de Umbanda, o mentor quer falar mais alto, o médium não deixa, porque vai ficar dodói, porque vai sair do troninho, porque senão o espírito vai tirar metade da ritualística. Aí sai, né, que aí vai descaracterizar o Umbanda. Porque a Umbanda é só de ritual. A Umbanda é feita de amor, maluco. Amor ao próximo. Aí na casa espírita, lá, eles não deixam o mentor falar, muito menos psicografar com naturalidade alguns médicos, porque se o mentor falar, vai dizer que o mentor realmente da casa é um caboclo. Mas não pode, como vai ser um caboclo uma casa aberta há mais de 50 anos? Tem que ser o doutor fulano de tal, não mais como pode. Triste ouvir isso. Mas é a realidade, então vamos seguir, né, o evangelho, que hoje eu não estou a fim de me estressar. Realmente não estou a fim de me estressar, porque o povo não vale a pena. Tá Não vale certo. o estresse. Vamos seguindo então. Dizendo que o povo não vale a pena. Se não valesse a pena, não estaria aqui falando do evangelho, estou dizendo que eu estou ajudando. Mas tem coisa não que realmente é só na base da bordoada. A medicina, a vida diária é o melhor Exu que existe. Verdade. Esse é, Deus. cara. Esse é na base da burduada. Deus quis que a nova. Perdão, seu estranho, por favor. Vai, mas vamos devagar agora. Porque agora eu tô mais animado. Porque agora é um monte de Exu em volta de Suécia, média de psicometria. Né? E cada um quer falar. É muito organizado, mas o negão fica captando a vibração de todo mundo. E parece que eu tô um pouco mais agitado, mas agora você vai ver que eu vou ficar normal. Porque é devagar, o trabalho é sério. É mediunidade, faz parte. Então segue a barquinha bonitinha. Segue no cafofo, segue no cafofo. Vamos nós. Deus quis que a nova revelação chegasse aos homens, por mais rápido e mais autêntico. Eis porque encarregou os espíritos a levarem de um polo a outro, manifestando-se por toda a parte, sem dar a ninguém
o privilégio exclusivo de ouvir a sua palavra. Eu ouvi o que você falou, mas é a pedido dos irmãos aqui. Pega Ok. bem na cabeça das pessoas que eu vou falar através dos amigos aqui, tá ligado? Deus quis que a nova revelação chegasse aos homens, o mais rápido e mais autêntico. Eis porque encarregou os espíritos a levarem de um polo a outro, manifestando-se por toda a parte, sem dar a ninguém o privilégio exclusivo de ouvir a sua palavra. Tá bom. Olha aí, quando ele fala assim, sem dar privilégio, meu irmão, seria uma falta de educação de Deus. Tá ligado, maluco? Esse maluco aí, Deus, Deus. Que é maluco também. É meu modo de falar, de boa, acho que não fez de merda. Seria uma falta de educação dele, uma falta de caridade dos espíritos, basear um modo de dialeto, de tom, um modo psicológico de transparecer uma verdade para meia dúzia de gato pingado. Por isso que nós espíritos dizemos: o evangelho não é espírita, o evangelho é do espírito. Os livros da codificação são dos espíritos, ao ponto de que cada espírito em volta do mundo, com seus vários graus de consciência, com suas várias qualificações de amor, graduação de sutileza, de quintessência de amar os seus semelhantes, seja no plano espiritual ou no plano físico, vão interpretar perante as egrégoras afins sem corrompê-las, as mesmas, a se sentir aqueles que ouvem, humilhado, desmerecido, julgados ou desleixados, que é o que acontece hoje. As pessoas querem pegar o evangelho, ler do jeito delas e fazer os espíritos engolir a goela abaixo. Ou quando não é os encarnados em si, é nós desencarnados. Tem que ouvir aquela ladainha e dizer: ó, se você vir falando grosso nesse médium, você é do capeta. Se você fumar um charuto e passar ruda na pessoa, você é espírito atrasado. Baixa espiritismo. Baixa espiritismo. Não é isso que falo? E aí, Infelizmente, sim. maluco? Será que vocês não entenderam o que passar nesse trecho? O Evangelho, o livro Evangelho, é para todos os espíritos, maluco. Não é exclusivo para a doutrina espírita, não, muito doido. Por isso que eu estou aqui. Eu estou interpretando perante o meu ponto de vista muito particular. Muito mercedinha, na caixinha, não tem ruim. Particular. Mas ao mesmo tempo tem toda uma corrente de Exu, tem todo aí um aparato de antes de eu vir nesse médium, já me dão as diretrizes. Vai lá, é assim, é assim, é assim. Ah, mas eu acho que é assim, você não acha nada. Quando eles falam isso, eu não acho nada, é tudo na conversa, no olho no olho. Eles não fazem debate cerebral em mim, mas aí eles falam para mim e me fazem me rever que alguns pontos de vista meu estão distorcidos. Então já vou mudar meu tom quando eu fazer o que estou fazendo agora, vibrar pela incorporação nesse médium. Então, estou tentando dizer que antes de eu vir falar com o senhor, eu tinha um ponto de vista muito formado de certos ângulos. No momento que nós conversamos no plano astral, não é que eu mudei totalmente, mas eu já refiz o temperamento para vir falar com você. Tá ligado, meu doutor? Isso é trabalho, maluco. Isso é reforma íntima. Isso é abrir os olhos para os outros e dizer: ó, eu te respeito o que tu sabe, eu te respeito como tu é. Lê o livro aí, se te fizer bem, maravilhoso. Se te fizer mal, fazer o quê? Teu momento, Maduro. Tá ligado, Maduro? E é assim que funciona o barato. Então, o espírito da verdade, os espíritos em si. E esse livro está falando isso. Só que o que acontece? Denominar os encarnados e alguns espíritos, de uma forma certa, não está errado, doutrina espírita. Mas a doutrina espírita é formada à base, a coluna e o teto por espíritos. Todo o livro do Evangelho se resume numa palavrinha que Jesus falou bem pequenininha: amai a si mesmo e uns aos outros. E vós são deuses. Ponto, né? Ponto de lança, não tem nhenhenhen. Lembra da pessoa? Blá, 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 blá. Só que aí que tá, vocês querem obrigar os espíritos a amar os outros como vocês, espíritas ou umbandistas, amam. E de uma forma muito exclusiva no seu umbigo, negão, na sua doutrina, na sua caixinha preta. De fato.
O amor é livre, maluco. Vocês estão me escutando aí? Tô aí, tô aí. Quando eu vou te falar, tô aí, porque eu tô ligado, tá me ouvindo. Tem um menino aí que tá me ouvindo. Tem um titio avô aí, você que tá me ouvindo nesse momento. Tem a titia avó. Tem a mina ali, até a ponta de lança. Tu mesmo. É contigo que eu tô falando. Ô, te liga, Maré. Dá um ladinho pra coerência. Senta teu bumbumzinho lá, senta tuas nádegas ali, pensa. Vai meditar numa pedra. Vai se atirar numa grama, deitar e olhar lá pra cima pra ver se vê Jesus. Mas pensa. Que todo mundo tem teu grau de consciência, que todo mundo tem a tua verdade. Ah, mas está no livro dos Espíritos. Os Espíritos que escreveram vieram numa época da França que qualquer um que mexesse com erva ainda era tratado como bruxo. Isso aí não se fala, né, maluco? Que qualquer um que mexia com a alquimia não era visto com bons olhos. Vocês queriam o quê? Que os Espíritos chegassem e falassem claramente de outros aspectos, a não ser o aspecto pomposo do momento, e pomposo ainda deste momento que hoje está. Vocês acham que esse livro veio para mudar a humanidade em 1800? Ou veio para realmente começar a reformatar a humanidade para aqui, mais ou menos, de uma forma maior, mais contundente, há quase 50 anos? Para frente ainda, nós estamos em 2015. Por que que eu estou falando isso? Porque muitos daquela época já encarnaram hoje, maluco. Com toda a sua pomposidade. Nós vemos isso muitas vezes nas casas espíritas. Um monte de pradreco, um monte de freira, um monte de pessoa cheia de merda na cabeça, querendo tornar uma forma beata os espíritos. Eles são espíritas. É a realidade da encarnação. Nós vemos também muito bandista que fazia um monte de papagaiada de magia em vários locos do mundo, e hoje vem como bandista, não deixando as entidades de ser como são, porque são presos em arquétipo, são presos no seito, grudados na forma, se desfazendo da essência que está dentro da forma, louco. E aí, isso é encarnação. Estão aqui de novo para ver se leiam aquilo que, quando começou a ser lançado, não deram bora. E hoje estão lendo. E estão se revendo para dentro, para se demonstrar de uma forma mais purificada para o mundo, para fora, muito doido. É papo reto. Com nós é cedo e não tem onde. Continua, Baco. Poderia me alongar, mas tem que ser mais dinâmico agora. Pensa quem quiser, quem não quiser também não tem problema. Acho que essa parte agora dá veracidade a tudo isso. Um homem pode ser enganado e pode enganar-se a si mesmo, mas não aconteceria assim quando milhões veem e ouvem a mesma coisa. Isto é uma garantia para cada um e para todos. Mas aí que tá, maluco. Essa aí eu vou pedir de novo. Repete, repete que ficou bonitinho. Vai ficar cedo, vai ficar cedo. Vai ficar poxa. Um homem pode ser enganado e pode enganar-se a si mesmo, mas não aconteceria assim quando milhões veem e ouvem a mesma coisa. Isto é uma garantia para cada um e para todos. Mas, maluco, olha como funciona. Eu tenho uma passagem do Evangelho que diz assim, dos espíritos. Tá ligado, mano? Sim. Não acreditar em todos os espíritos. Tô falando do meu jeito. Mas não duvida do amor. Qual é a propriedade que vocês dão ao amor? O amor, amor puro. Você que me ouve, que é espírita, que talvez quando dói, ou bandista. Ou afim, a espiritualidade seja a nomenclatura que for. O amor fala para bilhões, não fala para milhões. Agora, as diversas formas de amar falam, da maioria das vezes, para os umbigos, de muitos ou de algumas. E as diversas formas de amar também tem na quarta dimensão, vou parar com hipocrisia. Eu sou um espírito encarnado há bastante tempo, perante aí o tempo e espaço do planeta Terra, mas eu não mudei muito não, maluco. Não mudei muito, não. Não sou hipócrita, não. Eu tenho minhas preferências, tenho as minhas inclinações, mas eu não sou retardado. Não sou besta. Não sou babaca. Tenho o meu ponto de vista dos bagulhos, das lançadas, das pontas de lança das coisas.
Se eu tenho isso, eu mesmo seguindo uma ordem, eu vou fazer dentro das minhas possibilidades que realmente eu possa ser autêntico e verdadeiro. Então eu vou o quê? Exteriorizar o que eu nutro com a realidade. Isso é para todos os espíritos, em vários graus e subgraus diferentes de qualquer linha espiritual muito tônica. As pessoas são bestas, são loucas, não penso nisso. Aí vem o espírito aí, destranquinha. Destranquinha, até eu estou botando pequenininho, como eu estou menino, né? Estou brincando de boa, que nós somos tudo culpados, que nós não temos esse negócio de deboche. Eu também não estou debochando, não. Estou brincando de boa. E dá o papo. Ah, o destranque é verdadeiro, só ele é o bom. Já falou merda. Sou bom, não. Sou apenas mais um. Estou dando meu ponto de vista. Talvez se afinize com alguns. Talvez hoje que é papagaiada, outros vão dizer que é seu Edson muito doido, não tem problema não. Outros vão dizer que é um engano, que é o que é isso, não pode, chuva, fazer o evangelho lá, não pode, não tem problema não. E talvez outros vão achar algo que até demorou muito. As entidades da Umbanda começar a dar os papos, motivar outros médios, até as entidades abrirem aí para outros médios começar a fazer. Não é a mesma coisa porque ninguém fica copiando ninguém, não. É um trabalho de equipe que já está sendo feito no plano astral. Só tem que se materializar aqui. Tem nada de novo, não. Tô trazendo nada de novo, não. Tá ligado, meu doido? Agora, o que que acontece? Isso vai ser uma verdade para alguns, não para milhões. E quando o espírito fala de milhões, ele deu uma referência de quantidade, porque o ser humano é apegado na matéria. E se diz, eu não sou apegado na matéria, é apegado, sim, nos efeitos que a matéria causa, de quantidade e de qualificação. Pela durabilidade do que vê, do que toca, e que de alguma forma convive. Porque se não fosse apegado a isso, não seria milhões, seria um só, que sem abrir a boca, tocaria e comoveria a muitos malucos. Porque ele emanaria dentro de si a potência, a protoforma da existência, da vida, que move tudo e em todos os lugares, chamado amor. Não essa forcinha aí miserável, tá ligado, muito doido? Cheia de graduação, desse modo de amar conveniente, que até então está aí. Referenciado a quem dá mais, quem pode mais. Quem sabe mais, pode mais. Eu vou parar por aí, porque eu acho que se não caiu a ficha, deve ter descambado a máquina na cabeça de alguém. Bom, vamos lá então. Tá ligado, né, negão? Comigo não tem errado. Tá certo. Demais pode fazer-se desaparecer um homem, mas não se faz desaparecer em massas. Podem-se queimar livros, mas não podem se queimar espíritos. Mas o que que eu falei no começo, maluco? O que que eu acabei de falar agora também, essa coisa material? O que que eu falei das letras? Eu tô ligado, né? Antes de você começar a ver isso, eu já tava sabendo qual é. Sim. É até bom o senhor falar isso mais vezes, porque as pessoas ainda ficam duvidando que eu chego aqui e eu não tenho nunca nada planejado com o senhor. E isso acontece fluidualmente. Eu vou dar uma hora, não te cansa nem falar isso aí, né? Eu vou falar uma coisa pra você. Eu sou movido pelo amor. E o amor, ele é tão límpido que ele não me suja com a prepotência de desejar me demonstrar o que eu não sou. Tá Quanto certo. mais a entidade se faz original no plano espiritual, para se simbioticamente se misturar com o todo, na espiritualidade, no caso que eu vivo, no plano astral, de uma forma natural, original eu sou, negão, sou único. A única vantagem de ser único é essa: se purificar pelo bem e o bom conviver. Bem, bem viver. Bom conviver. Tá ligado? Isso não tem nada de beatificação nem santificação, não. É vergonha na cara, maluco. Verdade. E é instantâneo, já falei isso na primeira gravação, nosso primeiro evangelho. O universo macrocosmo não é o homem nem é espírito desencarnado angelical. Vai protoformando, se formando à minha frente, substâncias para mim demonstrar cada vez mais para a existência quem realmente eu sou por dentro, sem me maquiar por fora, muito doido. Ah, mas eu li no livro dos espíritas, espiritualista, que espírito superior dá uma missão.
O espírito superior faz a caridade não de nortear os nossos caminhos, mas de relembrar. É por aqui. Ponto. Agora tu vai andar pulando, mancando, nem se assim, perdendo uma perna, arrastando o bumbum. O problema é teu, mas tu vai pelo caminho. Rolando ou empurrando pedra, o problema é teu, mas tu vai traçar o teu caminho. Seja na dor ou no amor. Mas agora o Espírito vai dizer: de luz, realmente de luz, é por aqui. Ele não vai dizer: é aí, bom, é aí, ruim. Só vai dizer: é por aqui. Isso aí eu falei para os filósofos, mentira para o nosso repensar. Posso seguir? Olha, eu estou aqui tomando um refresco. Mas aquele que passarinho não toma. Pode seguir, né? Pode seguir. Eu vou tirar uma onda, bom, tirar um barato. Vamos lá. Eu não vou estar me descaracterizando, não. É meu jeito. Meu. Sou perdido. Tô perdido, né, negão? Vamos lá, meu. Trabalhar com alegria é muito bom. Com certeza. Tenho satisfação de estar aqui atormentando a cabeça do outro. São realmente os próprios espíritos que fazem a propaganda com a ajuda de inumeráveis médiuns que eles despertam por toda a parte. Se houvesse um intérprete único, por mais favorecido que fosse, o espiritismo estaria apenas conhecido. Mas o que eu acabei de falar, maluco? Se chegasse só numa propriedade psíquica, dentro de uma graduação, perdão, moral e ética, referente à verdade absoluta e una do tudo humano, que se unge, gostou? E se unifique, maluco, com todo que existe. Ele seria apenas conhecido, mas não seria notado, porque nem tudo que tu conhece, tu percebe como é. Por exemplo, eu conheço que existe a tal de camada de ozônio. Eu não percebo ela, então para mim é fábula. E aí? O ser humano não fala, mas não é assim que funciona? O espiritismo não é fábula, a doutrina dos espíritos não é fábula, porque existe a Umbanda, existe o Candomblé, porque existe até o Vudu, existe o Quimbaio, existe o Catimbó. Existe a doutrina espírita, e existe xamã, e existem várias manifestações do planeta que gratificam vocês, seres humanos encarnados, e premiam, dão prêmio para vocês, dizendo: olha aí, vocês são imortais, e a única coisa que vocês levam daqui é o que você é como outro, não é o feito que você faz para se aparecer. Eu tô falando do meu jeito, mas é a mesma coisa que tá escrito aí. Tá certo. Então como é que nós vamos pegar o bagulho e botar numa caixinha preta e dizer que é verdade absoluta, maluco? Vou deixar bem claro para quem tá ouvindo. A doutrina espírita é a verdade absoluta? Não. O espírito é o absoluto da verdade. Dá teu fado, meu irmão. Dá teu fado que tá muito doido. Esta universalidade do ensino dos espíritos faz a força do espiritismo e é ao mesmo tempo a causa de sua tão rápida propagação, enquanto a voz de um só homem, mesmo com o auxílio da imprensa, não alcançaria os séculos para chegar aos ouvidos de todos, e eis que milhares de vozes se fazem ouvir simultaneamente. Tá bom, mas eu acredito que tá certo aí o que ele falou, maluco. Tá ótimo, negão. Tá ótimo, negão. Sabe o quê? A propagação da doutrina do espírito é quieta e silenciosa. O espírito puro trabalha no silêncio, na serenidade da indulgência e da cumplicidade da compaixão. Ao ponto. Só teu cérebro. Tu aí, o espírito, um bandista que está me ouvindo. Mas agraciar teu coração. Ele pega o espírito puro por aonde você não vai se impressionar, mas por aonde você vai se realizar como um espírito que existe no tempo que vive, em sã consciência, no aqui e no agora, independente de onde você possa estar. Tá ligado, muito doido?
Porque se pegasse pelo cérebro, vocês mal se amam, negão. Vocês são marionete dos outros, vocês estão vivendo aonde? Vocês estão o quê? Sobrevivendo à própria vida? Com a ajudante da existência, otário. Ah, que eu tô cansado de viver. Já é um zumbi em cima da terra. É pior do que morto. E muito menor de que vivo. Então, a propagação do espírito e verdade é nos corações das pessoas, através do amor e da caridade inicial, de não condicionar o seu amor próprio. E não congestionar o amar ao alheio. Se você não se ama, negão, você vai amar o quê? A tua sombra? Você vai viver pisando em cima dela, maluco. E com ódio, com raiva, desmerecendo tudo e todos do planeta Terra, perante a sua existência. Então nós usamos hoje esses meios aí de, esses dias vocês falam, tecnologia, internet, esses negócios, que Jesus já falou isso. Que em cima das montanhas, em cima das pedras, há de se falar a palavra dele. Então o que é que eu estou fazendo aqui? Propagando a palavra dele. Então, né, as pessoas são tudo doido. É que é proibido, muitas vezes, o espírito fazer isso. O Exu ou outros. Não estou sendo preconceituoso, mas eu gosto de pincelar isso várias vezes, mesmo que é para cutucar. Aí, se fosse Bezerra de Menezes, está tudo certo, está tudo bonito. Por quê? Porque vocês criaram uma forma de Bezerra ser. Como também criaram uma forma do Destranca-Rua ser, mas também não estou me comparando a Bezerra. Graças a Deus, ele eu sou eu. Eu não sou puff. Pelo menos assim como eu estou com o Exu. Quando eu digo puff, é com carinho, é bonitinho, não é feio, é um espelho de luz, mas deixa lá, é o jeito dele. Na egrégora de Exu não cabe para mim. Por quê? Porque o grau de consciência que eu devo tocar o coração não se refere daquela forma que tem que procurar o dicionário para entender o que está falando. Eu estou sendo bem claro mesmo, pode até ficar dodói aí que está escutando, mas é verdade. E o culpado do dicionário não é o Dr. Bezerra, é os médiums, que tem o coração na testa. E o intestino grosso no meio do peito. Aí é foda, aí caga tudo. Tá ligado, maluco? Então segue a barca aí. É no relax. Relaxar, tá ligado, Dudu? A única garantia segura do ensino dos espíritos está na concordância das revelações, feitas espontaneamente através de um grande número de médiuns, estranhos uns aos outros e em diversos lugares. Peraí, peraí, vamos falar essa caixa. Essa caixa eu vou fazer eleição. Essa aí, eu tava esperando, ansiosamente. Tava quase aqui, cara, quase materializando. Vamos falar agora bem do atual. Vamos sair do Evangelho, Vamos. mas ao mesmo tempo vamos trazer ele para a atualidade. 2015, que dia é hoje, meu? Hoje é dia 13 de abril. De 2015, é isso aí? Isso. Vamos trazer. O Evangelho está em várias casas. Só que muitas casas não dão o nome de casa espírita nem casa de Umbanda, dão outros nomes. E ele está se propagando de várias formas. Mas a substância abstrata, a protoforma da fé raciocinada, se é raciocinada nessas casas, é idêntica à casa espírita e é idêntica à casa de Umbanda. Vem da essência substancial da existência. Que vocês aqui, seres humanos, nós, seres humanos, conhecemos por amor. É o amor. Esse é o grande divulgador da doutrina dos espíritos. É o amor. Não é a diferenciação se fala errado, se fala certo, se fala grosso, se vira cambalhota ou chega bonitinho revirando os olhos. Não. É amor. Agora, cada casa raramente se coliga perfeitamente, simbioticamente, na demonstração desse amor, na sua forma gratuita, sincera e legítima de amar ao próximo. Se nem todas as casas de Umbanda são iguais, e mesmo a doutrina dos espíritos nas casas espíritas são totalmente afinadas, e nem vão ser, porque a doutrina é do espírito com mente aberta, universalizado, como está aí nesse livro. Universalizada. Só ler de novo que sou leu, você vai ver isso que deu umas três, quatro vezes essa palavra. Se é universalizado, ele não é preso nem na própria doutrina, né?
Uma doutrina universalizada, ela é uma referência de várias raízes à liberdade de expressão. Mas a equação, a soma e a quantificação qualificada, da mesma essência, amor. Amor, negão. A doutrina do espírito é amor, maluco. Mas vocês têm o presente divino da existência de amar, pegar essa substância, este barro, maravilhoso amor que está sem forma alguma, mas é para todos, porque não existe privilegiado, e moldar ele como um jarro que vai lá servir um copo d'água para qualquer um, igualmente, no teu jeito de amar os seus semelhantes, porque você não me tem vergonha na cara e se basta na sua existência e se ama por si mesmo, maluco. Agora, se você não fizer isso, você vai desfazer daquela substância amor e vai querer fazer uma tacinha de cobre, uma tacinha de latão, ou quando não, se encher de prume paetê e um copo bonito cravejado de diamante e uma taça de ouro. E aí? Será que os mendigos? Será que quem fala errado? Será que os benevolentes de coração, mas ignorantes do cérebro, vão beber nessa taça de ouro? Ou você vai comprar o quê? Uma gamelinha que dá para os cachorros para dar para eles também? Porque é isso que nós estamos vendo. Eu estou falando em parábola, mas não estou brincando não, mano. Eu sei. A gamela que eu estou falando, a taça de ouro, é a forma que tu vai transparecer o teu amar, porque é cheio de escolhidos. Se não pertence à minha egrégora de consciência espírita ou de Umbanda, eu desfaço dos outros espíritos e de quem assim é guiado por eles também. Lembrando que a doutrina dos espíritos, dos espíritos e as entidades de Umbanda não precisam se manifestar e se divulgar pela mediunidade para trabalhar no bom senso da humanidade ante o coração das pessoas carnadas. Eu, Exu, digo, mesmo eu sendo ainda limitado pelo meu grau de consciência, estou falando de mim, não dos outros, e trabalhar só na Umbanda e na doutrina espírita ou espírita dos espíritos, a maioria dos Exus mais evoluídos de que eu, no bom senso do amor e no refinamento do seu amar, trabalho com os evangélicos, aleluia, Igreja Universal, Assembleia de Deus. E aí, com o budismo. E não precisa ter a manifestação, maluco. Porque espírita é espírita, a diferença é que nós vamos trabalhar o quê? Com picareta. Nós não vamos trabalhar com pruma na mão dos médiuns escrevendo. Mas nós vamos trabalhar com picareta, que é o quê? Através da reforma íntima, de uma forma mais ostensiva. Não agressivo. Mas muitas vezes a picareta agride muito menos de que a pruma que fica lá escrevendo o livro, julgando a doutrina no outro. E aí? Tá na hora do povo parar e pensar, muito doido. Não é uma papagaiada só. Todo mundo tirando um pro outro, falou, sou um doido, besta. É que é difícil. Por isso que eu tô trago mesmo, porque vocês me deixam bêbado. Bebida não bebe, vocês têm que se preocupar que vocês deixam nós bêbados. De tanta torpeza, de palhaçada, de bobagem, tudo planeta. Tem um filmezinho que eu falei pro seu Edson, tem uma comida. É Planeta dos Macacos, não é esse, nenhum? Ah, sim. Se o planeta fosse o macaco, o que mais tinha era vários animais lindos que foram extintos, rios maravilhosos, os prédios seriam árvores milenares e gigantescas, camada de ozônio estaria fechada, o mar estaria limpo. As camadas de gelo não estariam derretendo, maluco. E o ser humano seria o único chimpanzé mais feliz desse planeta, porque ele estaria pesado, chumbado na terra, nuzinho, olhando para o céu azul e respirando mar puro. O oásis, tá ligado, maluco? O paraíso seria aqui. E o trabalho de manter tudo isso seria ali, os irracionais chimpanzés e macaquinhos. Tá dando toque, maluco? Tá certo. Continua aí, eu tô Vamos. aí. Tem mais uns minutos aí, vai. Vamos que vamos. Tem mais uma meia hora aí, se der pra você, tô junto. Dá sim. Tava absorvendo essa parte que você falou. Resolvi pra pensar mesmo, barato. Com certeza. Dando mais ênfase e embasamento a isso, na nossa posição, recebendo a comunicação de cerca de 1.000 centros espíritas sérios espalhados pelos mais diversos pontos do globo, estamos em condições de ver
quais os princípios sobre essa concordância estabelece, ou seja, o amor, não é? É isso aí, maluco. É o que eu acabei de falar agora. De fato. Vamos passar um pouco mais à frente. Vai à vontade aí, senhor. Eu tô na fissura. Na fissura, porque eu tô a fim de dar bordoada em todo mundo hoje. Tô muito bolé. Os espíritos superiores procedem nas suas revelações com extrema prudência. Só abordam as grandes questões da doutrina de maneira gradual, à medida que a inteligência se torna apta a compreender as verdades de uma ordem mais elevada. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Em primeiro lugar, vamos entender o que é espírito evoluído. Espírito evoluído perante nós, a espiritualidade, é egrégora dos Exu, não é aquele espírito bonitinho que nem eu fui, por exemplo. Eu contei minha história, eu falei vários idiomas, fiz várias faculdades, mas eu não era evoluído pelo meu conhecimento, pelo meu conhecimento lógico. Eu estou me tornando melhor pelo meu consentimento, pelo meu conceber. Por que não dizer, eu vou brincar com as palavras, mas é sério, ecológico dentro de mim. Eu estou me reciclando. O que que vale a pena, o que que não vale a pena? Nutrir, pensar, consentir, conceber, manter e executar. E transformar, por que não dizer? Porque eu também sou um criador de vida, como qualquer um que está me escutando. Eu também sou um auxiliar da realidade e um trabalhador da existência. Tamo junto. Tá ligado, mano? Então, dentro desses conceitos, né, o espírito evoluído é aquele que nutre o amor puro. E quando transparece, exala o amar puro da mesma forma. Sem pretensão, sem interesse, mas com o respeito e a cordialidade cumpriciosa de graduar o seu conhecimento e o seu conceber de amar. Já pensou se tivesse Jesus aqui, né? Dispensasse a cruz. Vamos falar assim? Buda dispensasse lá as metas de vaca e aquele monte de grama que ele comia. Estou falando a verdade, é a história. Jesus dispensava lá os 40 dias lá, não sei o que, lá do deserto. Mandava lá o capeta catar coquinho. Não tem problema não. O ego, porque na verdade ele superou seu ego. Mas tudo bem. A história fala outra coisa. E aí? Chegar e dizer assim, o negócio é o seguinte, meus filhos amados, eu sou amor puro. Vocês têm duas opções. Duas. Ou amam como eu amo, ou vão pro inferno ranger os dentes e fazer galinha. Isso é bondade? Não. O que é que tu acha que um espírito de luz desse vai fazer, maluco? É o que acabou de ler aí. Eles vão graduar não o seu conhecimento lógico. Porque conhecimento lógico mais um é dois, depois do A vem B, não evolui espírito. É o consentir-se no amor perante as labutas de um amar mais refinado é que dá um gabarito maior, uma referência mais em amplitude de você perante as suas atitudes de realidade, de verdade, de justiça, de lealdade ao macrocosmo e ao macro-universo de existência ao teu redor, ser uma pessoa que não adultere os outros pelo seu estado de consciência do momento. Tá mais claro, maluco? Perfeitamente. Então como é que eu vou aqui me fantasiar de santo? Que se tem um monte de gente que só entende essa língua. Alguns podem dizer, isso é parte do espiritismo, talvez outros que necessitam ver assim, vão dizer, no mínimo, seria muita pretensão dizer que isso é amor, mas no mínimo, pô, o camarada ali é meu amigo, tá falando de uma forma que não só eu entendo pela cabeça, mas meu coração também. E aí? De fato. É esse tipo de barato, negão, que vem a mesquinhez humana. Vocês querem pegar a doutrina dos espíritos e tornar lógica só pela cabeça? Vocês estão doidos? A lógica do amor é a referência tua de um amar refinado, de um amar desapegado e de um amar orientado apenas pela ignorância de um amor puro e absoluto. Sem distinção, sem separação, mas com a unificação na cumplicidade ante a existência consciencial
do coletivo que tu vive, maluco. Dá teu papo, né, irmão? Dá teu papo que agora eu falei que nem barão. A opinião universal é, portanto, o juiz supremo, aquele que pronuncia em última instância. Só um pouquinho. Eu acabei de falar agora isso. Sim. A opinião universal. Mas continua, continua. Só botei outro nome. Amor. Cosmo. Ela se forma de todas as opiniões individuais. Se uma delas é verdadeira, tem na balança o seu peso relativo. Se uma é falsa, não pode sobrepujar as outras. Nesse imenso concurso, as individualidades desaparecem e eis aí um novo revés para o orgulho humano. Mas eu acabei de falar disso, maluco. Sim. Só que eu falei do meu jeito, porco espinho. Não falei puff. Será que também no finalzinho eu fui meio puff, né? Mas tudo bem, tudo certo. Faz parte das características que nós temos que falar aqui, é universal, barato. Mano, e aquela coisa, já teve uma situação muito interessante. Eu não vou falar de mim, vou falar de Benedito, uma das entidades de Cimera. Pega aí uma palestra de Benedito, falando sobre o amor. E pega uma palestra de Divaldo com o Dr. Bezerra de Menezes, uma palestra bonitinha, espírita. Esquece que é preto velho. E esquece que é espírita lá, o palestrante. Ou até o mentor. Sente as palavras. É a mesma coisa. Sente. E consegue. É a mesma coisa. Agora, se você começar a graduar pela cabeça, olha lá, o preto velho falou. Carroça dos bois. Não, não pode. Como é que ele vai falar carroça dos bois e vai dar risada? Não pode. Ele tem que falar de amor. Amor é triste. O amor não pode brincar com ninguém. O amor não pode ser tão, como vocês falam aqui na terra, divertido. O amor tem que ser sério, tem que ser centrado. Tem que falar bonito, tem que me levar pro dicionário, pro Aurélio. Agora vamos inverter. Aí vê lá o Bezerra, ou vê um espírita falar, uma pessoa de outra dominação lê lá, ou vê a palestra. Ela vai dizer, olha lá, eu não entendi metade das palavras que ele falou. Eu estou cansado, não vou pegar um livro para me dignificar, independente de ser espírita ou não, gostar ou não, e aprender uma palavra nova e entender o significado. Para que eu não preciso disso? Eu não preciso de conhecimento. Olha lá, o espírita está falando muito bonito. Olha lá, o jeito que ele está falando é todo meloso. Isso é preconceito também, não. Eu falei os dois lados da moeda para não pensar que eu estou usando preconceito aqui, tá ligado, mano? Tá certo. Porque os dois lados estão errados, doido. Não das entidades falar do seu jeito, transpassando-se pela acepção e a concepção psíquica da realidade do médium na atualidade que estão usando. Mas o conceber de quem ouve, de quem analisa, para no umbigo. É esse tipo de conhecimento que fode tudo, doido. É esse tipo de conhecimento, né, não? Que lasca tudo, ferra todo barato. E aí fica todo mundo com o frecha opaco. O que é frecha opaco? Dá o frecha, já te disse, se ligar, né, não? Sim. Dá o frecha opaco, né, não? É desligar o bico de luz, que nem os boca aberta, bobado, ficando, né? Só falta o babacocô, a patente, o banheiro, a latrina já tá no cérebro. Aí vai sair pela boca o quê? Só merda! Infelizmente, é verdade. Vai ficar difícil, maluco. O negócio é ver, cada macaco no seu galho, cada um cuidado do seu buraco. Mas entendendo que a selva, o planeta Terra, é de todos os macaquinhos, hein? É de todos os macaquinhos. Cada macaco no seu galho, cada um na sua árvore. Mas a selva do planeta Terra é de todos os macaquinhos. Então, de vez em quando, um pula no galho do outro, balança, sacode, mas não quebra. Não quebra por quê? Bom, respeitar o barato, mano. O início do amor para aquele que se tem diferente perante o labor da fé e a crença do alheio é o respeito. Só isso, respeito. Mal educado, seus mal educados. Continua, maluco. Seu destranca. Dá deu papo, que eu tô na suavidade. Não tô agora eu tô normalzinho, porque no começo eu tava meio agitado, tem um monte de um. Te dar aqui atormentando, como é que é? Estou me sentindo obsediado. Então aquele negócio vai se sincronizando. Eu estou brincando, eu gosto de brincar com o povo, tudo meio doido, meio. Então, hoje eu estou falando, estou de boa. Estou na caixa, estou na caixa. Tá certo. Nós já falamos bastante, agora eu vou mudar um pouco
essa. Essa diretoria. Exatamente. Bonito, já falei, tem que fazer bonito, maluco. Tá O seu certo. cara, todos os nomezinhos lá, eu tô puxando pela mente do seu Edson Vivo, você fez bonitinho, tá bonito, isso aí é parceria. Eu Nós vou. estamos fazendo trabalho para planeta. Quem quer, olha, quem não quer, não olha, mas tem que fazer bonito. Eu vou entrar agora no capítulo 3 e vou falar um trecho aqui, um termo, que você vai saber o porquê que eu estou falando dele, que isso talvez seja ainda uma certa dúvida quanto à colocação que alguns umbandistas e alguns espíritas fazem. Vamos lá, vou deixar o senhor dar a sua opinião. Samaritanos. Após a cisma das tribos, Samaria tornou-se a capital do reino dissidente de Israel. Destruída e reconstituída inúmeras vezes, ela foi, sob o domínio romano, a sede administrativa de Samaria, uma das quatro divisões da Palestina. Samaritanos. Termo muito comum que alguns espíritas se utilizam para denominar Exu. O senhor concorda com isso, seu Destranca? Eu vou falar bonito agora. Porque isso aí, modéstia à parte, eu, durante o meu graduar aí, eu passei para vários tipos de labuta. Labuta psicológica. Eu chamo isso de labuta psicológica. Tive que me labutar, me aprimorar dentro de várias labutas psicológicas. Se você entender que Exu é uma energia psíquica pura, ao meu ver, eu já falei isso, vou falar de novo, o Exu, que vocês chamam de Exu aí, nada mais é do que a protoforma da fonte substancial do psique. Psique, não é psiquismo, do psique humano. Então ele é cósmico, é uma onda de rádio cósmica que guarda informação, que tem informação, que ajuda na liga, na conjuntura da realidade entre a partícula de quarks e a partícula de graviton. Eu estou falando vários ângulos aí, para quem quiser procurar aí, vai ver que eu não estou falando merda. Porque eu estou usando meu conhecimento, que eu já disse, eu fiz faculdade para isso, né, Negão? Antes de ser Exu, eu estudei. E eu estudei sobre isso. O Exu é a partícula de bóson? Não. Mas ele é o primeiro emanar dessa partícula ante as subpartículas subatômicas virtuais da realidade, do fóton, do nêutron, dos elétrons, e aí vai. Dos prótons, e aí vai. Entendeu, né? Estou falando de física quântica, mas é por aí. Para ver que isso não é retardado. Já falei comigo, não funciona assim. Eu não sou retardado. Mas falando da mente humana, o Exu é que dá a liga a tudo, a materialidade a tudo, em termos de energia. Esse nome que você chama Exu. Estou falando de energia, estou falando de religião. Falando de religião afro, falando de Umbanda, falando nem de espiritismo. Mas quando, perante as leis duais desta dimensão, entenda, quando nós falamos dessa dimensão, o que que é a terceira dimensão? A terceira dimensão é até as estrelas, a terceira dimensão não é só o planeta Terra, não. A terceira dimensão é a Via Láctea inteira, é toda a Via Láctea. É Andrômeda, é tudo que existe materializado que no físico você concebe como matéria bruta, orgânica ou até semi-inorgânica. Tá ligado, mano? Porque tem pessoa que lê e acha a terceira dimensão, planeta Terra, e outro é o quê? É vento? É nada? É vácuo? Então, ao derredor das estrelas, tem outras dimensões. Entre a matéria escura, tem outras dimensões. Entre a protoforma da matéria escura, tem outras dimensões. Protoforma é o início. E entre o início da matéria, no estado plasmótico, no estado de das supernebulosas, tem outras dimensões. Eu falei pra ti, maluco, que eu sou mentira. Tá ligado? Então, eu tô dando papo, eu não tô brincando, é sério. Só que são outras dimensões. Mas dentro de que tudo que teus olhos veem e concebem na matéria é da terceira dimensão. É óbvio que algumas estrelas até já estão extintas, só a luz que está viajando no tempo e no espaço. Chegando a Exu, aqui no planeta Terra agora, terceira dimensão, o Exu vai corresponder ao graduar de amor pela forma de amar que vocês vão transmitir perante o cérebro. Se é perante o cérebro,
É perante o que vocês concebem como real, como verdade, como mentira, como bem, como mal. Isso nas religiões afros. E eu estou falando isso tirando o eixo de ritualístico, estou falando no sentido psicológico do baralho. Tem um aí que escreveu um livro dizendo que Exu é prazer. Não. Que Exu é vontade. Não. Para mim, o Exu é ímpeto. E o ímpeto, o ímpeto, o ímpeto, ele fica entre o prazer e entre a vontade. Mas também o que dá a protoforma do prazer e a vontade é o instinto. Agora eu estou falando de psicologia, tá ligado? E levando também até para um lado também de psicanálise, que eu sou meio doido, eu estudei isso aí, eu tô ligado. E continuo estudando também no plano astral, eu sou burro. Aí vem dizer, ah, mas então, tudo que eu tenho vontade é instinto, tudo que eu tenho desejo é instinto, é um reflexo embrionário instintivo. Vai ficar mais bonitinho, porque o povo gosta de complicar, né, Nenão? Depois, quando você forma o pensamento pela inteligência psicofísica, e forma as impressões sensórias pela impressão e a sensação pela inteligência física e também do teu bioeletromagnetismo pela inteligência biopsíquica, aí já muda a coisa. Isso é na velocidade do querer, na velocidade do desejar, que é a velocidade do pensamento, é muito rápido. É quase como a velocidade da luz. Mas eu estou falando de antes. Eu tenho que falar assim, meio que me alongar, né, para explicar direitinho o que é Exu e Samaritano. Aí, uma pessoa desencarna, como vocês concebem, aí morreu, vai comer capim pela raiz, se estreia. Esses baralhos. E no plano espiritual, se vê dentro de um padrão consciencial, mas esse padrão de consciência de milhões de pessoas é dentro de um tom de uma vibração. Só que essa vibração é da Umbanda. É da Umbanda, ouve bem, é da Umbanda. Por que que é da Umbanda? Porque compete à realidade absoluta do momento de existência, como encarnado, como desencarnado, de manipulação de tudo que há. De tudo. É tudo mesmo. Desde o ar, a água, plantas, ao interagir, do que há nas ditas dimensões. É assim que vocês concebem-se reais e é assim que você externamente concebe o real. Se é assim que você concebe o real e concebe-se como realidade, você vai para uma faixa na Umbanda. Se eu disse uma faixa, é por quê? Dentro da Umbanda existem vários níveis de realidade de consciência. E cada nível de realidade de consciência é um mundo diferente, maluco, que se entrecruzam, mas são mundos totalmente distintos. Nem todo destranca-rua é a mesma coisa, maluco. Tem uns que vão dizer você, pô, aquele destranca-rua ali tá louco, eu não acredito no que ele fala. E é um Exu muito mais verdadeiro do que eu, maluco. Por quê? A realidade dele é diferente. É isso que as pessoas não entendem na cabeça, parece que tem merda. Seu Zé já falou bastante sobre isso. Aí vem aqui ditar a verdade agora. Se for um Exu de verdade mesmo, né? A prova que o Exu é verdadeiro, que todo Exu, dependendo do grau, ele diz isso. É a minha verdade. Eu não estou falando a verdade para todo mundo. Porque o Exu que fala que é verdade para todo mundo é duas coisas. Ou o médico está mistificando, ou o Exu é uma levar com as outras. O médico está tomando a frente. Não quer dizer que não seja Exu, mas o médico está tomando a frente. Porque é muito amplo, né? Isso é o básico do básico do básico do básico de qualquer espírito responsável que venha como Exu. Até no grau como eu, que é um grau bem inferior. Tá ligado, mano? E isso se espalha para os caboclos, para as mãezinhas, para os paizinhos, para as vovó, para os vovôs, para os marinheiros, para os ciganos, para os boiadeiros, até para os encantados, maluco, se espalha para todo mundo. E também se espalha para a doutrina dos espíritos. Também se espalha, mano. Porque tem casa espírita, que é espírita, mas trabalha só com o povo do Oriente. Não acende vela, não acende incenso, mas é só para cirurgia espiritual. Se fosse assim, toda casa fazia cirurgia espiritual. Se espalha pelas egrégoras. A diferença da doutrina espírita para algumas religiões espiritualistas, mas com espíritos que vocês chamam alguns de místico, é que nós trabalhamos com seres elementais de uma forma mais clara e atuante. E nós estudamos essas energias dos seres elementais, que são outras criação do macro-universo, com outras leis,
longe desse dualismo bem e mal que nós, seres humanos, muitas vezes fazemos pelas nossas maldades posturais, tá ligado, maluco? Eles decaírem. Eles se inclinarem às tentações até mesmo do sexo. Ou do desejo de sangue, de vingança, ou de despeito e outras coisas. Porque são seres puros. Tá ligado, meu? Isso é algo que merece mais atenção num estudo futuro. Contém. Então, onde é que entra aí, estranho, que você está enrolando e não está falando nada com nada? Mas, na verdade, eu estou falando tudo com tudo, mas é para atormentar mesmo. O samaritano é uma graduação de Exu, sim. Só que dentro de uma linha e de uma faixa, dentro de uma linha e de uma faixa, há um conceito filosófico da verdade de milhões e de uma propriedade de realidade também de muitos. Eu estudei muito sobre religião no sentido de Exu para depois chegar no samaritano, que é tu nome. Samaritano. Atalia. Nascido de Maria. Tá ligado, mano? Amparador. Exu. É tudo a mesma coisa. Só que as funções no plano espiritual endossam os nomes mais pelo grau de consciência de quem alimenta os nomes, a sociedade espiritual, de que a feitura essencial do objetivo, tipo, todos são pedreiros, tá entendendo? Sim. Uns usam colher de madeira, outros usam colher de metal. Uns usam blocos grandes de tijolos, outros usam tijolos comuns. Agora, todos são pedreiros. Os prédios vão ser levantados de algum jeito. Todos os prédios vão ser fortes da mesma forma. Só que a feitura é diferente. Por quê? Porque quem vai morar dentro vai se sentir aconchegado, acolhido e protegido e fortificado na sua crença e na sua fé, porque é diferente, maluco. Tá explicado melhor agora, maluco? Com certeza. Eu já vi que o povo tem que fazer casinha. Qualquer hora aí nós vamos ter, com os tranca rua dessa alma. Brincadeirinha de recortar fotinho. Falta isso. As pessoas são doidas, não entendem, barato. Mas é para rir mesmo. Essa eu tirei mesmo, povo para doido. Porque tem que ficar no povo. Então, se assim, olha, eu tenho uma casa de Umbanda e eu vi que se manifestou um samaritano. Pode acontecer de vir um samaritano pela incorporação e dizer, olha, eu sou um socorrista. Não dá casa nenhuma, ele não vai dizer nome de casa. Se é um Exu-chefe da casa, ele vai entender que é um Exu, é um espírito que vem sobre essa regência, dessa frequência de Exu, só que com outro nome e com uma forma de trabalho no plano astral diferente, mas que vai levar a mesma execução, maluco. A execução é a mesma. A função é a mesma. Os manejos que vão levar ao feito do que precisa ser um fato é que vai ter essa distinção. Essa diferenciação, tá ligado? Isso é muito bom deixar explicado para todo mundo. É, mas é o povo que se faz de doido. O povo quer. Pra esse tipo de gente, vou até fazer. Vou até dizer que eu perdi a paciência, mas eu tenho um recadinho. Você permite aí, maluco? À vontade. Vocês querem historinha? Vai no cinema. Tá passando no cinema aí, é Branca de Neve, Sete Anões. Vai lá ver lá, vai. Vai ver lá. Alice do País da Maravilha. Vai ler Gibi da Mônica. Para de me perturbar na cabeça. Não é assim, irmão? Ou senão, vai ver esses desenhos hentai, não quer hentai, esses negócios aí. Vai ver esses negócios. Vai ver novela mexicana. Vai ver reality show. Vai ver reality show. Eu tô falando assim porque eu não sou ignorante, não, irmão. Tô muito infiltrado nas coisas da Terra. Eu não sou burro. Mas tem que falar nesse tom com essas criaturas. Eu tô nem aí, você acredita ou não. Tô aqui para me fazer verídico, nem faço pra ninguém. Pessoas querem estudar a espiritualidade comparando as coisas espirituais com esses delírios que eu acabei de falar, com essas fábulas, com essas coisas comerciais que é para vender. Ninguém está vendendo nada aqui, não. Eu estou aqui porque eu quero e também não estou obrigando ninguém a acreditar, tá ligado? Ah, vou estudar sobre a Umbanda. Ah, de onde é que o senhor veio? O que que tu faz? O que que isso vai mudar a tua vida, maluco? Tá me escutando? Ah, mas aí eu vou saber quem tu é, tá? E tu? Quem tu é? Tu que me escuta, quem tu é? Como é que eu tô dando? Aí você vai me dar o nome do RG,
sem entender até hoje, com 90 anos, 30 anos, consentir por si mesmo que aquele nome lá que está no teu RG é o patrão, é a centelha de Deus sobre essa terra, não é escravo de palhaçada de ninguém. E aí? Você me conhece, mano? O que tu quer saber de mim? Ah, que tu é essa garota estranha meu caminho. Tá aí, negão. Isso quer dizer o quê? Que eu sou dono do teu destino? Ah, outra coisa, a moda do momento é querer saber de magia. A magia não muda a vida de ninguém, maluco. Pra quem? Pra quem? Vou falar isso de boa. Quer buscar a espiritualidade pra crescer por dentro? Magia é que nem a bengala do preto velho. Quando ele sai da matéria, ela fica jogada no cano. Tá dado o toque. Agora, pra quem quer as maravilhas da terra, talvez até aí pode fazer uma gracinha, fazer umas frescurinhas. Tá, e aí vai provar o quê? Tu desencarna aí. Desencarna, tu vai ficar adubinho, maluco. Tu vai virar adubo. Tu vai virar adubo pra grama. Dá teu papo, Lô. Eu tinha que dar esse papo aí que eu tô ligado. Que, olha, o povo é triste, é triste. Quanto tempo ainda tem, seu destranca? Mais uns 10 minutos que eu tô muito doido. Tô passando um pouquinho, mas não tem problema. E não é Tudo pela bem. idade do César, não, porque hoje o povo tem que escrever com ele, tem outros aí. Não. Por mim, eu me boto, hein? Tá certo. Tudo dá pra nós tocar essa caixa de boa. Eu separei aqui mais uma parte que eu gostaria de tocar com você, mas tem alguma. O senhor quer entrar em algum Cheia. mérito que eu não Sou... toquei? Tá ouvindo, mano? Não veio, não. O que que o senhor disse? Judia, mas com suavidade. Tá certo. O senhor ouviu o que eu falei? Eu ouvi, mas fala de novo aí para as pessoas ouvir que nós atropelamos as palavras. É verdade. É, eu já separei aqui mais uma colocação que eu queria entrar com você, mas tem alguma coisa que você queira falar que eu não entrei ainda nesse mérito? Ah, tem um mantra que eu falo pra todo mundo se acordar, vão se fuder. Agora continua. Tá certo. Capítulo 3. Há muitas moradas na casa de meu pai. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Há muitas moradas na casa de meu pai. Se assim não fosse, eu vou-lo teria dito, pois vou preparar-vos o lugar. E depois que eu me for, eu vos aparelhar o lugar, virei outra vez e tornar-vo-ei para mim, para que lá onde estiver, estejais vós também. É maluco, isso aí eu já falei, maluco. Sim, mas a colocação que a casa de meu pai tem muitas moradas São são essas já faixas que eu acabei de falar, meu. sim. A casa do meu pai tem muitas moradas. Agora, se nós vemos a amplitude que Cristo falou isso, não é só que a casa do pai tem muitas moradas. Vou falar pra você. Vem cá, vamos tocar uma caixa. Vem cá, vem cá, vem cá. Tô aí, não, não, não. Sai, fica aí, fica aí. Só de boa, é de boa. Não é legal? Dá o toque aí, não é de boa? Com certeza. Então fica aí, você tá me escutando. Só isso aí, peste boa. Suponhamos que tem alguém me escutando nesse exato momento, pelo celular, pelo computador, e a casa dele tenha só um cômodo. Um cômodo. Um cômodo. Pode acontecer, né? A casa do meu pai tem várias moradas, não vou esquecer de parar. Mas a tua casa tem um cômodo só. Num cômodo tem a dimensão do fogão, porque tu não vai comer vento. Tem a dimensão da tua cama, pelo menos para te encostar tuas costas ou teu corpo. E tem a dimensão para você pendurar sua roupa, porque tem muita gente que está nisso aí. É pobre fisicamente, mas não é pobre de espírito. Pobre de espírito é por dentro, não é por fora. Porque eu também eu vou terminar falando sobre isso aí, né? Tem gente que eu falei da primeira vez, fez de louco, disse que não entendeu. O que que acontece? Geralmente as casas têm vários cômodos. Então quando Jesus diz assim, a casa do meu pai tem várias moradas, cada morada é uma casa. E cada casa tem vários cômodos vibracionais, que era a faixa que eu acabei de falar de realidade. Jesus foi tão sábio, e as pessoas são tão mesquinhas, que pegam a sapiência de amor que não distingue e crucificam-a ainda na cruz, de cabeça para baixo. As palavras do Cristo. Quando ele diz, a casa do meu pai tem várias moradas, é como se ele dissesse, a realidade tem várias faixas da verdade.
E a verdade tem várias realidades para se mostrar. Infinitas, maluco. Por quê? Porque tu é um espírito eterno. Porque se essa verdade não é infinita, não existe eternidade. Você já parou para pensar nisso aí, maluco? Dessa forma, não, mas já consegui conceber alguma coisa Não, assim. é só para quem, tá? Quem gosta de estudar sério, para e pensa o que eu estou falando. As palavras deles são simples. Os grandes mestres falavam em parábola para simplificar o barato. Mas aí, se tu ficar calculando o que o cara está falando, vai dar merda. Vai dar merda. A verdade absoluta é a tua naturalidade de ser. É a É tua tua pureza pureza de de estado estado de de pai, pai de de espírito, espírito, maluco, maluco, por por dentro. dentro. Você Você só só vai vai refletir refletir um um homem homem de de bem bem para para fora, fora, louco. louco. Segue a Segue a tua tua linha, linha, maluco. maluco. Segue a Segue a tua tua linha, linha, pinta pinta de de lança. lança. Pinta Pinta de de lança é lança é menina, menina, mulher. mulher. Segue a Segue a tua tua linha. linha. Tu Tu aí, aí, gente, gente, tu tu mesmo mesmo aí aí já já tá tá tomando tomando até até o o teu teu chazinho chazinho pra pra se se acalmar acalmar um pouco, tomar até um remedinho, pra não dar um troço. Tu aí mesmo, avô, é tu mesmo aí que tá sacudindo a cabeça, ficando nervosa. É por aí o barato. Dá teu papo, mano. Dá teu papo. Dá teu papo. essa necessidade dessa abordagem. Agora eu só dei um toque aí. Já vamos encerrar esse barato aí. É o seguinte. Se eu não deixo de gravar, não, mas acabou o evangelho agora. Agora eu vou dar meu papo. Eu não Assim, vou vou dizer dizer o o nome, nome, mas mas teve teve algumas algumas pessoas pessoas aí aí que que escutaram escutaram a a primeira, primeira, mandaram mandaram uns uns recadinhos recadinhos pro pro seu seu reto. reto. Ah, Ah, porque porque eu eu não não entendi entendi o o que que é é pobre pobre de de espírito, espírito, que que é é pobre pobre de de espírito espírito vai vai ser ser infeliz, infeliz, as as pessoas pessoas ricas ricas são são felizes, felizes, negão. negão. Nem Nem todo todo mundo mundo está está preparado preparado para a para a verdade. verdade. Até Até eu eu vou vou dar dar um um papo papo para para vocês vocês agora. agora. Eu Eu vou vou filosofar, filosofar, mas mas vou vou tentar tentar filosofar filosofar de de uma uma forma forma bem bem simples. simples. O O planeta planeta Terra, Terra, 95%95% da da humanidade humanidade não não está está preparada preparada para para viver viver a a verdade. verdade. E E a a verdade verdade que que mais mais atormenta atormenta o o humano humano é é viver em viver em paz. paz. Não Não é é viver viver na na maldade, maldade, não. não. Não Não é é viver viver na na dor, dor, porque porque a a dor, dor, a a maldade, maldade, as as guerras, guerras, o o sofrimento, sofrimento, a a penúria, a penúria, a tristeza, tristeza, já já são são parceiro parceiro diário diário na na vida vida de de muita muita gente gente que que está está me me escutando. escutando. Se Se tirasse tirasse isso isso de de vocês vocês e e vocês vocês vivessem vivessem no no paraíso, paraíso, vocês vocês iam iam entrar entrar numa numa depressão, depressão, não não de de ego, ego, vocês vocês iam iam entrar entrar o o quê? quê? Numa Numa mutilação mutilação de de alma. alma. Vocês Vocês não não estão estão preparados preparados para para isso. isso. Porque Porque vocês vocês não não se se conhecem. conhecem. Tô Tô falando falando sério, sério, viu, viu, maluco? maluco? Sim. Sim. É a É a realidade realidade mesmo. mesmo. O O ser ser humano humano não não se se conhece conhece por por não não se se conhecer, conhecer, né, né, não? não? Tem Tem que que ser ser graduado graduado aos aos pouquinhos, pouquinhos, barato. barato. Por Por isso isso que que vocês vocês vivem vivem na na mentira mentira da da conveniência, conveniência, um um com com o o outro. outro. Tô Tô falando falando de de boi boi no no retiro retiro que eu que eu tô tô falando, falando, não. não. Não é Não é teimosia, teimosia, não, não, é é papo papo reto. reto. É cedinha de boa. Então o que que acontece? Ó, ouvi lá os cagadores do rádio dizer que eu não tô preparado pra verdade, eu tenho que mais lascar minha vida. Não! Pra que que eu tô fazendo aqui? O que que eu tô conversando aqui? Eu tô conversando de boa. Vai ler o Evangelho do Lar, vai ler tua Bíblia, vai ler teu Alcorão. Vai te Vai te buscar, buscar, maluco. maluco. A A vida vida tá tá te te convocando, convocando, não não eu. eu. Vem Vem a a mim, mim, porque porque eu eu já já faço faço parte parte de de ti. ti. Mas Mas você você faz faz o o contrário. contrário. Quer Quer que que a a vida vida tome tome conta conta do do quê? quê? De De você, você, bebê. bebê. Deixa Deixa de de chupar chupar o o dedo dedo do do pé pé e e para para de de ver ver tudo tudo como como vesgo. vesgo. Ser Ser humano humano foge foge da da verdade verdade íntima íntima porque porque não não se se conhece. conhece. E E ele ele não não consegue consegue se se ver ver na na paz, paz, maluco. maluco. Ele Ele não não se se faz, faz, se ele ele não não consegue consegue se se ver ver na na paz paz consigo consigo mesmo. mesmo. Vai Vai viver viver na na paz paz com com quem? quem? Vai Vai viver viver na na disputa, disputa, na na mentira, mentira, no no desleixo, desleixo, na na sexualização sexualização exacerbada, exacerbada, na na idiotice, idiotice, na na imbecilidade, imbecilidade, nas nas disputas disputas desleais, desleais, na na guerra, guerra, na na corrupção, corrupção, na na deslealdade, deslealdade, na na tristeza, tristeza, na na dor dor e e na na culpa, culpa, e e aí aí vai vai toda toda essa essa desgraça, desgraça, miséria. miséria. Então, Então, quando quando eu eu digo digo assim, assim, maldito maldito é é aquele aquele que que se se doer doer com com essa essa palavra palavra que eu que eu falei, falei, fala fala de de novo. novo. Que Que não não se se corrompe corrompe por por fora, fora, mas mas já já é é corrompido corrompido por por dentro, dentro, independente independente das das indicativas indicativas daquilo daquilo que que já já existe existe para para fora, fora, porque porque ele ele é é escravo escravo das das suas suas maldicências. maldicências. E E o o que que escraviza escraviza as as suas suas maldicências maldicências não não é a é a ignorância ignorância de de não não saber saber o o que que é é o o bem. bem. É a É a inteligência inteligência de de executar executar o o mal mal na na vida vida alheia. alheia. Tá Tá ouvindo, ouvindo, maluco? maluco? Porque Porque o o mal mal não não é é burro, burro, né, né, galera? galera? Nós Nós estamos estamos numa numa época época que que vocês vocês até até erram erram sem sem saber. saber.
tá ligado? Mas é instantâneo, vocês concebem como é. Coração aperta. Corpo se arrepia todo, há uma sensação de euforia, muitas vezes, que vocês, muitas vezes, como já estão tão tomados pela maldade de vocês, acham que é uma excitação, acham que são dono da verdade. Aí, nessa hora, aqueles engravatadinhos, os terapeutas místicos, que falam do Tim, pessoas que estudam astrologia, esses baratos, que vivem falando de, como se diz, de transformação planetária, esquece que a própria transformação planetária faz isso, labuta as pessoas a se mudar e a se sentirem por si mesmas. Há de aumentar muito a violência, isso não é premonição de futuro, não. Por quê? Porque todo o macrocosmo está exigindo das consciências humanas que reanimam a emanação do planeta Terra junto com esse organismo vivo, porque a Terra é um organismo vivo. Ela é uma fagulha celular, como uma sinapse da Via Láctea. Tá ligado, Manu? É isso que eu penso desse planeta, o organismo vivo. É isso que nós aprendemos na faculdade de Exu. Tá ligado? Vitória Regi. Por mais que eu faço e trabalho muito na nova alvorada. Tá ligado, mano? E também tem a luz de alvorada, são várias. Então, o que é que acontece, doido? As pessoas ficam lá se sentindo com os nervos à flor da pele, mas nada disso é do que da sua hipersensibilidade, saindo para fora. Tem pessoa que acha que felicidade, né, é ter o carro do ano, comer bem. Isso é momentâneo, maluco. Se você acredita que isso é felicidade total para o resto da tua eternidade, para de escutar. Para de escutar esse programa. Vai lá tomar a gasolina do teu carro, mano. Vai lá matar a tua sede, vai. Ah, e outra coisa. Cola a nota de R$ 100 e faz um casaco para sair na rua, vai. Tem problema, não. Tem problema não mesmo. Vai lá na tua piscina quilométrica, entendeu? Bota lá um peso de 100 quilos nas costas e dá um mergulho. Aí, deita no fundo. Vai cochilar, vai. Tá ligado, mano? Eu não adianto pra falar, não. Eu tô falando bem sério mesmo. Por quê? Porque nessa vida tu tá jogando fora a chance de viver e se conhecer por dentro muito doido. Tu é mendigo, miserável. Miserável, pobre de espírito. Tu aí que tá me ouvindo e ficou todo dói. Agora, tem muita gente que tem carro do ano, piscina quilométrica, casaco de vela, todo cheio de veludo, esses negócios, e é uma pessoa que tem paz íntima, negão, que se tem ou não tem isso, não vai perder sua linha. Não vai sair da sua paz. Esse é rico. E é milionário, porque ele se sustenta e se basta por si mesmo. Como também tem muita gente que está comendo aí 2, 3 meses só arroz e feijão e está dando gargalhada à toa, maluco. Se vai ter comida ou não amanhã, Deus está dando saúde para ele ou não. De buscar. Ele está vivendo o seu sofrimento. Ele não está curtindo. Curtindo, de curtir mesmo a sua dor. A dor não é mais de que ele, não, maluco. Mas ele vive seu sofrimento com o quê? Como um homem de bem, com coragem. Não precisa ser espírita para ter isso, não, nem bandista. Precisa ter vergonha na cara, se amar por si mesmo. E aí, Mané, está me escutando? Ainda não entendeu o que é pobre de espírito? Ainda não entendeu o que é ser miserável e o que é ser pobre? Ser pobre materialmente não é problema. O problema é ser trilionário, bilionário com esse dinheiro da terra, ser um mendigo miserável por dentro, fominha, vampiro da inveja alheia, vampiro da curiosidade do próximo, vampiro dos desejos apenas físicos do outro. Porque tem gente que, olha, né, se veste com a cor vermelha da Ferrari. Porque se não sai de Ferrari, ele é apagado, é um fantasma. Eu estou dando um exemplo, mas serve para outros carros aqui do Brasil, para outras coisas. Pô, mano, qual é, mano? Tá Tirando tirando? do material. O problema não é as coisas material nenhum. Eu falei no outro programa e falo de novo agora. Tá aqui na terceira, usa, batalha, se esforça, busca. Mas não esquece que tem uma goteira na tua telha lá, vai tampar. Um preço de telha é muito menor do que uma roda cromada de um carro. É verdade. Sabe valorizar as coisas, muito doido. Ah, camisa de marca, se eu não comprar, eu vou me derreter todo, porque o meu corpinho bonito só se veste com camisa de marca de 300, 400 com. Tá aí, os teus filhos estão comendo o quê? Arroz, feijão e uma cebolinha cortada no meio?
Muito bonito. Esse é o cara, esse é paizão, esse é bonito. E a educação do teu filho tá como? Um dia vai, outro não vai, senão pra comer tem que comer a merenda da escola? Bonitão. É tu mesmo, bonitão, que eu tô falando. Tu é muito rico, né? Bonito, bonito, muito lindo. Tanque do carro cheio e faltando leite pro filho em casa. Bonitinho, lindinho. Esse é o conceito que o ser humano tem, mano. Fora as mulheres também, esses negócios de beleza, não é feio, não, tem mais beleza mesmo. Mas os exageros, os desmandos. Aí eu falo de novo: vivem viajando da vida, vivem viajando na morte, vivem temendo a morte, viajando na mesma e desfazendo a sua própria vida, vivendo parece os desesperados, fome. E a fome não é só de comer alimento, não. A fome é de querer se mostrar para os outros que não são. Por hoje tá bom, né? Tocamos outra caixa do dia, tá ligado? É o mesmo de entregar outra aqui, só que mais suave. Bem mais suave, até pelas companhias que estão junto comigo aqui, de outros Exu, que também ajudaram a passar caixa. E o Evangelho lá. Vamos pensar, o sofá é bonitinho aí, ficou bonito, né? Ficou bonito. Que bom. Fica à vontade, né? Pode dar os outros parabéns, que eu acho bonitinho a tua voz. Calma, cara. Eu preciso de um passo, dá um passo aí, vai. Agradecer a você mais uma vez por esse trabalho. Tem me ajudado muito, me feito pensar bastante. E eu espero que para todo mundo que esteja ouvindo, pelo menos se ouça nas suas palavras, meu irmão. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Vamos entrar juntamente. Vamos se fuder, tá bom, irmão? Tá Até a certo, seu próxima aí, Gustavo. não tem problema, não. Até mais, irmão. De boa.